pessoal, beleza? Tudo bem com vocês? Aqui, como vocês podem ver, nessa obra que a gente está agora, a proprietária dessa obra, ela queria fazer um nicho aqui. Um nicho aqui. A gente tinha projetado, tanto a proprietária quanto eu, tinha projetado fazer um nicho em L. Só que a gente, olhando a estrutura do apartamento, né, que aqui é um condomínio, são apartamentos, e a estrutura do apartamento, vocês vão dar uma olhada, é esse bloco estrutural. Então, todos esses vãos, quase todos esses vãos, são cheios de concreto. E nos cantos, se coloca aquele ferro, que me fugiu o nome agora, nos cantos, para fazer a trava aqui dessa estrutura. O que que acontece? Então a gente não pode rasgar aqui. Se eu rasgar aqui e aqui, eu vou estar mexendo na estrutura. Então, como aqui era uma parede de drywall, de gesso cartonado, o que que a gente resolveu fazer? A gente arrancou a parede e aí a gente está fazendo essa parede em alvenaria. Como nós temos um espaço, né, eu dei a ideia, e a gente tem um espaço, o que que a gente vai fazer? Nós vamos fazer um nicho aqui, né? E vamos fazer mais dois nichos. Um nicho menor aqui e outro nicho menor aqui. Então, solucionamos aí o problema, né, da questão do nicho. Vamos fazer o nicho. Eu tenho certeza que vai ficar bacana. Aqui não é fácil, a gente tem que estar driblando aqui as tubulações, né, os encanamentos. Então é um negócio bem enjoado, né, demora, bem demorado. Mas daqui a pouco a gente volta mostrando como é que tá ficando, beleza?